Nós vamos fazer um cabelo também, então eu já vou escovando. Bom, eu tava olhando sobre marketing ontem. E geralmente no marketing você tem que, tipo... Olha, você tem três maneiras, três pilares no marketing. Daí você tem que optar por coisas pelo seu próprio negócio, sabe? Porque é mais fácil você trabalhar para si mesmo do que para os outros. E onde eu li isso na internet, que eu estava estudando pela internet, eu li sobre um homem mulato que dizia... Mulato não, mas da cor de pele escura que dizia isso. E um outro que viajou com sua família para uns 12 países. E eu acho isso legal, por causa que... Só que tem um problema. Se você não tem dinheiro, como é que você vai montar seu próprio negócio? Você tem que vender alguma coisa que as pessoas se ocupem. Por exemplo, uma lanchonete, um mercado, uma loja de calcinhas. Coisas que a pessoa realmente necessitem, sabe? E nós necessitamos de muitas coisas ultimamente. Ele trabalhava como negócio de eventos. E eventos também dá dinheiro, muito, eu acho. Mas eu não sei se muitas pessoas fazem eventos. Eu não vou a nenhum evento. Então eu não sei direito. Depois eu vou fazer uns cachos. Tá bom? Eu tô fazendo chapinha normal. Pra parecer que tá liso um pouco. O que vocês pensam sobre o marketing? Tem marketing digital e outro tipo também. Eu achei legal. Eu havia comentado com vocês ou não, que uma mulher me contou que os melhores empresários e coisas do tipo não ficam no celular muito tempo. E olhando essa postagem, eu percebi que isso é verdade. Ela não estava me mentindo, realmente.